Bem-vindos a este guia técnico sobre o ASUS UM425Q. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu ASUS UM425Q está a fazer um barulho estranho durante a utilização. Este sintoma pode ser causado por poeira acumulada ou por componentes soltos dentro do equipamento. Se não fores rápido a resolver, esse barulho pode levar a danos mais sérios, afetando o desempenho do teu dispositivo e, em última instância, podendo causar falhas irreparáveis. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas. Precisarás de uma chave de fendas pequena, uma pinça, um pano antistático e, se possível, um compressor de ar. Agora vamos ao passo a passo da reparação. Primeiro, desliga o ASUS UM425Q e remove todos os cabos. Coloca-o sobre uma superfície limpa e plana. Para abrir o equipamento com segurança, utiliza a chave de fendas para soltar os parafusos da parte inferior. Lembra-te de guardar os parafusos num lugar seguro. Uma vez retirados os parafusos, usa a pinça para levantar cuidadosamente a tampa. Assim que estiver aberta, procura o ventilador, que é muitas vezes a fonte do barulho. Verifica se está sujo ou se tem fios soltos. Se identificares poeira, utiliza o compressor de ar para limpar cuidadosamente o ventilador. Se houver peças soltas, certifica-te de que as fixas corretamente. Ao trabalhar nesta área, aplica uma força suave para não danificar outros componentes. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após a limpeza e verificação, volta a colocar a tampa e fixa-a com os parafusos que retiraste anteriormente. Certifica-te de que tudo está bem colocado e que não há peças soltas. Por fim, liga o teu ASUS UM425Q para verificar se o barulho desapareceu. Se tudo correr bem, o teu equipamento deve estar a funcionar sem problemas. Para evitar que o problema volte a ocorrer, recomenda-se uma limpeza regular do interior do equipamento e garantir que não há obstruções nas ventoinhas. Mantém sempre o ambiente onde utilizas o computador limpo e livre de poeira. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.